perder mi alma, voy a perder mi vida. Así la vida iba melodía de tu esquina. Em costura humana, já domingo, vento já dá pra cada um de você. Agora senta pro meu lugar. E uma anime está vindo. Se comer na minha bombeta, tá me envenenando. Tá vou passar. Até não dá, me sonha por aí, tá me envenenando. Tá vou passar. Sinta que tu minta filme bom. Tenho salir e baú, se ele complique me show. Tenho hora sinta, pensa, lego, mãe, coi, roubou. Pero faco obstáculo, me tenho seguidor. Tempo de life, tem motivo pra trai. Nana que tem minha smile, ora talk todo dia, tenho sigue fight. Tem beata, ora aí, pero talk, não me impõe, dorme de night. Decalo turcos pra mim, ganha me com surprise. Se me sinta que tu minta filho. Mm-hmm.
tu posato a tinoria candela babo ko sambin bong mga filter na kami na yung buwas Sobos nanglante.
Vamos a ver.